Fala galera, eu sou o Felpe. Eu sou o Saulo. E eu sou o Matheus. E hoje é dia de quadro novo pra vocês. Estamos trazendo aqui montando a seleção embaralhada às cegas. Vocês pediram muito quadro novo e a gente tá aqui pra explicar rapidinho pra vocês, hein? Seguinte, pessoal, a gente separou 33 jogadores para a gente formar nossas três seleções, né? 11 desses jogadores são muito bons lá na Europa, 11 são bons aqui no Brasil e 11 são fracos aqui no Brasil. Por exemplo, goleiro, a gente separou Courtois, Fábio do Cruzeiro e Richard do Paraná. E agora, o que a gente vai fazer? A gente coloca cada papelzinho aqui nessas belas canequitas do BDF, que logo vai estar à venda pra vocês, porque é bonita pra caramba. Aí, por exemplo, eu vou colocar a venda, vai. Coloquei. Eu vou colocar o Fábio, Courtois e o Richard aqui. E a gente vai embaralhar os copos. Aí eu falo, Saulo, pode tirar a venda. Opa! Qual goleiro você quer? Eu quero esse aqui. Aí eu pego aqui e opa, Courtois, me dei bem na vida. Mas lembrando que a gente só vai abrir tudo no final. Pra ser totalmente separado. Surpresa. A gente vai deixar separado. A gente vai abrir só no final, então fica até o final do vídeo pra ver qual seleção a gente pegou, hein? Você que é funcionário da firma já sabe como fazer, né? Quadro novo no canal, já vai deixando aquele seu like. É hora da sineta, galera! Então faz aquele exame de próstata na sineta pra você ficar ligado em tudo que acontece aqui no canal. Mas ó, hoje eu tenho um aviso diferente. Eu quero que você pegue aí, ó, comenta o que você quer ver aqui no canal. Ideia de quadro novo, quem sabe a gente não faz e coloca até o seu nome. E pra você que tá chegando agora, vai se inscrevendo porque esses desafios são tops. Compartilha com a família e com os amigos e bora pro vídeo que esse vídeo vai ser muito da hora. Vamos começar aqui pelos goleiros e ó, a gente vai fazer assim, ó. Começa o Saulo pegando, depois eu e depois o Matheus, depois vai pra cá e depois vai pra lá. Vai ficar muito louco, ó. Vamos começar pelos goleiros, só pra vocês saberem, a gente vai falar quais jogadores vão estar aqui dentro do copo, ó. Courtois, Fábio do Cruzeiro e Richard do Paraná. Agora a gente amassa, embaralha aqui e seja o que Deus quiser, meu amigo. Ai, eu tô sentindo cheiro de Richard. Mas relaxa, no meu time tem Sidão, então eu já tô acostumado a se virar algo do tipo. Posso tirar? Vai. Pode. Boa sorte, boa sorte. É isso? É esse meu goleiro. Deixa no cantinho ali, separado. Final, final a gente vai saber quem é. Bora, mulher! Pelo barulho do Tintinho, eu vou nessa aqui, direita. Pelo barulho do Tintinho, o Richard veio pra mim. Deixa aí no seu cantinho, bora! Vai, irmão! Boa, boa. Bora. Na lateral direita temos nomes como Carvajal, Gilberto do Flu e Mantuan do Corinthians. Din, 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 vai vir o Mantuan pra mim. Din, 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 vai vir o Mantuan pra mim. Pode vir, garotão, vai. Pode tirar. Eu vou aqui no do meio. E não olha o papel, hein, porque ele pode entregar. Tá, vamos deixar aqui, já põe embaixo pra gente ver depois a seleção. Pode ir. Calma. Lunes. Calma. O cara insiste em tacar a mão no bagulho e eu fiquei com esse aqui, vai! Ah, veio o Mantuan pra mim! Começando pelos nossos três primeiros zagueiros, porque depois tem mais três pra gente formar a dupla. Sérgio Ramos, Jeromel e o Lucão tá sem time, coitado. Esse é ruim, hein? Nossa, esse no São Paulo, velho, puta vida, era melhor jogar com um zagueiro só. Já guarda na zaga. Nossa, tô sentindo que você vai vir, Lucão, hein? Nossa, mano, eu xinguei tanto ele na vida, eu vou tirar esse cara, mano. Din-din-din, pode ir, meu Deus! Ficou com esse, meu. Não tem o que fazer, é esse mesmo. Pra fechar com chave de ouro ou nem tanto a nossa zaga, escolhemos Rúmels, zagueirão do Bayern de Munique, Aboleda, zagueiro do São Paulo, lenda. E Douglas Groli, zagueiro do Bahia, reserva. Din-din-din, vai vir o Groli pra mim. Que? Lá vai! Caiu. Caiu. Deve ser tão ruim que caiu. Já caiu. Vai, bora. Vai que eu tô sentindo que eu vou pegar o... Pode pegar. O Arboleda. Que, direita ou esquerda? Esquerdista. Seja o que Deus quiser. Na lateral esquerda temos nomes como Marcelo, um monstro, velho. Esse cara joga muito. Vamos. Danilo Avelar do Corinthians joga bem também. E temos Igor Cariús do Paraná. É, aí é lamentável. Vai que o Igor vai pra você, parça. Vai que o Igor vai pra você. Vai sair Cariús essa brincadeira. Vai. O que são essas caras? Vocês estão trolando, né? Vai. Ah, eu não sei! Já eu pega! Não sei. Ih,
não sabe mesmo? Ai! Você não sabe mesmo? Sim! Ai, ai, ai. Ai, com esse clima que eu acho que eu me ferrei, vamos pro volante, pelo amor de Deus! O primeiro nome é o Kanté, o mito barra monstro. Bruno Henrique do Palmeiras. Bom também. E agora, um clima mais ou menos hostil. O Richardson do Ceará. Aí ferrou. É ele mesmo que você vai, irmão. Já se vende. Já se vende-se. Vai, boa sorte. Todo um drama de um menino. Morador de... Ih, Richardson, hein? Mano, eu tô sentindo que eu tô ficando com a pior seleção, mano. Então, pra isso, vamos para o meio de campo. Nós temos Felipe Coutinho, do Barcelona, Lucas Paquetá jogando muito no Flamengo e Jean Mota, do Santos, que não acerta um passe. E vai cair pra segunda divisão. Será? Tomara. Deus quiser. Tem Coutinho. Nossa, até é pequeno demais pra ser... Pra ser o Coutinho, menino Couto? Vai. Vamos! Olha que cheirinho de Jean Mota que eu tô sentindo aqui na hora ali. Pra fechar o nosso meio de campo, temos nomes como Kroos, Nena e Gabriel do Sport. Cara, isso é ruim demais. Vai, já fecha o olho. Eita, meio... Que é isso aqui? Que é isso aqui? Então vou no primeiro. Vai. Obrigado. Obrigado, esse é meu meia. Fechou o meio campo, então. Ponto esquerda? Ponto esquerda ou direita, vai. Ponto esquerda. Vamos lá. Bora lá. Neymar, atualmente no PSG. Nico Lopes tá jogando muita bola no Inter. Internacional. E o Neilton, gente? Neilton tá... A fase do Vitória tá brabo e o Neilton também não tá jogando. E ele vai estar no seu time. O meu... Vem daí, vai. Ó, o meu vai começar com N. E agora? Vai começar com Ney. E agora? Neilton, Neymar e Nico Lopes. Três N. Quando eu ler Ney, eu vou ficar feliz. Aí no final, Neilton. Pegou, vai. Tire de sem pensar. Neilton! Vai, baralho pra mim. Eu tô aqui já. Vai, só vai. Posso pegar? Pode. Neilton! Vai, não pega assim, ó, trouxa. Ponta direita, Messi, o ET do Barcelona, Pedrinho do Corinthians e Marcelo Cirino do Atlético Paranaense. Vamos lá. Vai. Cirino! Já tampa, Fel. Vai, Saulo. Vai. Vai, meu Deus do céu. Aqui. Cirino! Eu já vi ele, Cirino. Eu tenho certeza que eu peguei ele. Vai, vocês vão por esse aí. E pra finalizar, vamos para o nosso centroavante. Pegou o centroavante, vamos abrir todos pra ver quem tá ansioso, em cada seleção. Tô ansioso. Vamos fechar nossa seleção aqui. Vamos começar pelo Topen, CR7, que tá jogando centroavante já faz um tempinho. A Juve. Ricardo Oliveira, velho, tá jogando muito lá no Galo. Fez 2 gols no Santos esses dias aí. E a Aguirre, mano. A Aguirre do Botafogo. Esse começou a ser vaiado no primeiro jogo já do Botafogo. Torcida então, já pegou no pé. É o técnico? Meu Deus do céu! Eu também fechei a seleção. O que é, Matheus? Vai. Boa. Ai, meu Deus do céu, eu tô ansioso pra meu time. Vamos. Ai, agora é a hora da gente abrir os nossos papéis. É a hora da verdade. Vamos começar pelos goleiros, cada um pegando seu papelzinho. Vamos lá. Cortou a dele! Richard! Courtois! Ah, velho, Mantua. Sério? Gilberto! Tá bom, velho, Gilberto. Carvalho! Primeiro zagueiro, vamos lá. Vamos. Sérgio Ramos. Não. Sérgio Ramos! Tá brincando, meu! Geromito! Ah, mano, Mantua é Lucão, minha zaga, velho. Vai, outro zagueiro. Ai, meu Deus do céu. Rúmeus! Arboleda, beleza! Já deu uma melhorada, Arboleda, vamos! Vamos lá, esquerda! Tá mais amassado que Danilo Avelar do Corinthians, boa. Marcelo! Igor Carius! Aê, boa! Marcelão! Você não pegou nenhum pior ainda, né? Não! O pior você não pegou nenhum ainda! Não, eu tô bem! Mas o Aguirre tá vindo! Ih, meu Deus do céu! Aguirre e Neilton! Vamos lá! Volância! Volantão! Cante! Richardson! Richardson! Não
Nossa, aí fudeu, meu time tava indo aqui, ó. Não, mas agora equilibrou o bagulho. Agora equilibrou, deu uma equilibrada. Vamos pro nosso primeiro meia. Nenê! Paquetá. Jamota. Bom, agora é nosso segundo meio de campo. Coquinho! Cross! Tá de boa! Gabriel do Sport! Tony Cross! Tamo de boa! Ah não, velho! Agora vai, começou a zica, Ponta direita! Ponta direita! Messi! Tamo com o Messi! Pedrinho! Ponta esquerda, eu tô abaladíssimo! Vamos lá! O trio NNN! Neymar! Sabe Neymar! Eu tô em casa, moleque! Neilton! Ah não, mano! Tá bom. Mas do meio pra frente não, eu tô péssimo. Tá ótimo, Marcelo Cirino e Nico Lopes. Do meio eu tô ferrado, velho. Vai. Ai, pela grossura do meu não é. Ah, vamos eu lá, acredito. Vamos lá. Centroavante. Aguirre, não, meu time. Ah, o Matheus. Esse Neymar e o CR7. Ah, mas roubado! Roubado! Namorado! Ricardo Oliveira! Messi, Neymar e CR7. Então vocês veem aí como ficaram as seleções, a minha do Felipe e a do Matheus. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado desse vídeo, quadro novo pra vocês. As três seleções estão feitas, mas quem vai decidir quem ganhou é você aí na sua casa. Você vai comentar: Matheus ganhou, Felipe ganhou. Salvo ganhou! Ganhou. Você comenta aí! E você que é funcionário aqui da firma, já vai deixando o seu like, hein? Você já sabe como faz. Deixa muito like pra gente ficar feliz e continuar trazendo esses vídeos legais aqui pra vocês. Nossas redes sociais estão todas aqui embaixo. Segue a gente lá que a gente quer muito ter você lá. Nós vamos ficando por aqui e... Rafael Tribo, pronto!